Eu estou já no meu sexto mandato. Tenho orgulho da atividade política. Acredito na política feita com P maiúsculo. Eu não acredito em acaso. Eu acredito em providência. Aquele lá de cima sempre iluminou muito. A gente tem uma luta grande aqui que começou com uma tragédia, né? E a cidade de Nova Friburgo, com a sua garra, com o seu povo, com as suas instituições, soube se reerguer. E foi nessa tragédia que a gente começou a conviver com Friburgo, quando nós conseguimos fazer essa obra aqui do Rio Bengala, de Conselheiro Paulino, que foi a única obra que não parou, mesmo com a crise do Estado, essa obra não parou, e foi essa obra que nos aproximou. Então eu estou muito feliz de estar aqui, né? Quero dizer, fazer, presidente Juca, presidente Branchini, uma homenagem especial ao Brandão, porque foi através do Luciano e do Brandão que eles estiveram comigo lá a primeira vez, e daí se desdobrou, né, nisso aqui, e aí várias mãos começaram a ajudar, né? Então estou muito feliz de ver esse momento. E é o que o presidente Juca disse. Tô vendo essa garotada aqui, ó, né? Tô vendo aqui a combinação da experiência do veterano, né, com a esperança, que também era o nome da fusão há 38 anos atrás, a esperança dessa garotada. E quando o senhor falou aí de voltar, né, para as primeiras categorias, para vencer, eu tenho certeza que um anjo passou por aqui, ouviu, e esse futuro e essa profecia há de se concretizar. Fique com Deus, que Deus ilumine ainda mais de 100 anos aqui ao Nova Friburgo, fruto da fusão do Friburgo com Esperança há 38 anos atrás.